Corolla XEI é o Toyota mais vendido no mundo. Para entender o fenômeno, basta dirigir. Corolla XEI com taxa zero ou bônus de R$6.000. Escolha o melhor para você. GPS integrado, motor 2.0, 4 airbags. Um verdadeiro líder supera todos os desafios. Hilux SRV Top Diesel 4x4 automática, muito mais moderna, agora com taxa zero. Espaço Motors, Avenida das Torres e Mário Tourinho.